ali no... Não, eu vi, mano, a Los Grande é muito louca, mas tipo assim, qual que foi o estalo quando você tava jogando Free Fire, gravando os vídeos ou live, que você falou, mano, eu vou conseguir ficar rico com essa porra? Ah, não teve estalo, foi tipo... Aconteceu, tá ligado? Tipo, eu nunca pensei que, tipo, vou virar rico, tipo... Então. Eu tava ali jogando, aí chegou um e-mail, uma época, eu esqueci de falar, né? Eu comecei a postar Free Fire, em uma semana eu fiz o... 300 e poucos dólares, uma semana. Em um mês eu fiz os $1.200, em um mês, certinho. Fiz $1.200. Com 2 meses eu fiz, sei lá, acho que fiz 2.000 e uns quebrados dólar. Tipo, Caralho. deu muito certo. Tipo, a narração. Desde o começo. E nos meus vídeos, aqui tem, 300 vídeos. Mas eu sempre trouxe uma lição pra galera. Tipo, eu não sou o cara que posta vídeo. E é isso. Matei o Roberto Val, eu sempre trocava ideia, porque é 18 minutos de partida. Então, trocava ideia, falava da minha vida. Eu peguei depressão, então eu falava da minha depressão, falava porque eu tava mal. Falava das crises existenciais que eu tinha também, né? A ansiedade que eu tenho, né? Eu tenho crise de ansiedade, essas loucuras tudo. E trocava ideia com a galera. E a galera se apegou muito a mim por esse lado de reflexão, né? Uhum. Então a galera que me ama, curte pra caramba por causa dessa fase que eu tava mal, que eu trocava ideia com a galera, ajudava e tudo. Tem uma época meio ruim do humor negro, eu, sei lá, me apaixonei por humor negro, falava merda pra caralho e tal. Aí não sei nem que é os vídeos, não vou nem apagar, foda-se, deixa lá, mano. Mas aí, tipo, a galera curtia pra caramba, era bom, mano. Eu com 3 meses de Free Fire, minha vida mudou. Aí bateu o estado. Tipo, chegava um e-mail e falava, eu quero que você faça live aqui. Eu te pagar $3.000 pra você fazer live aqui. Aí eu já ganhava, tipo, sei lá, ganhava $4.000. Com 3, era 7. Falei, mano, É isso. vou ganhar $7.000. Ficava louco. Vixe. E eu fui pra plataforma. Primeiro mês eu fui muito bem. Porque você tem aquela sede, né? Fui muito bem. As plataformas chinesas que pagam bem pra caralho, Paga bem, né? Aí fui... sei lá, mano, no segundo mês eu virei pra plataforma e falei, tem uma plataforma aqui me chamando pra ir pra lá e eles querem pagar 8. Aí os caras, não, fica aqui com a gente vai criar uma proposta melhor, não sei o quê. Aí aumentaram o salário pra 12. Em questão de, sei lá, mano, 4 meses eu tava ganhando, tipo, $12.000. Isso, mano. Foi muito rápido. Então, por isso que eu peguei a bad também, porque eu fiquei rico do nada, tipo, eu só ia ter uma casa, um carro. Sei lá, mano, questão de, sei lá, 2 meses eu tive comprei uma BMW e tinha uma casa de 1 milhão quebrado, tipo, muito rápido, né? 6 meses, né, no caso. Não, meses, mas tipo, é bem rápido. 2 meses eu mano. comprei Muito a BMW, 6 meses eu tinha mudado de vida. E, tipo, sabe quando você bota o código do GTA? Aí o chitão. Não pede a graça? Pede. Então, tipo, a minha vida era muito vazia. Eu falava, caralho, mano, que a minha vida é uma merda. Eu vivi a vida inteira pra ter um carro e uma casa, é isso. Tipo, o meu propósito de vida é viver e ter uma casa e um carro. Que merda, velho. Tipo, eu vou existir só pra isso, né? Então eu passei uma crise, um vácuo, né? A galera acha que depressão é ser triste. Depressão não é ser triste, é não ter esperança ou motivo pra viver. Falta de propósito. É um vácuo que você passa na vida. E foi muito difícil pra mim essa fase, tá ligado? Porque eu não sabia o que eu queria fazer, né? Tipo, eu já dei felicidade pra minha mãe, alegria pra minha família. Já mudei a vida deles e aí? Tipo, é isso? Já fiz o meu papel, posso morrer, então. Isso ano Você passado? ficou nessa? Isso foi há 1 ano atrás, 1 ano e uns quebrados atrás. Caralho, bem recente, mano. Tipo, tem 2 anos, pô, que eu jogo Free Fire, 2 anos quebrados. Caralho. Isso foi ano passado, a minha vida mudou, sei lá, mano, tem 1 ano e meio que a minha vida mudou. E mudou radicalmente. Foi radicalmente, né? Aí, porra, depressão do caramba e aí, tipo, mudou muito rápido a vida, tá ligado? O Free Fire, ele muda a vida das pessoas, tá ligado? Tipo, a galera fica nessa questão de, Free Fire é ruim, Free Fire é bom. E eu tenho até um filme meio queimado dentro do Free Fire, que a galera fala que eu falo muito de dinheiro, né? É o gato, 2 palavras, dinheiro, bom dia, dinheiro. Mas eu rebatia muito chat, as coisas, da galera falava, porra, jogo lixo, não sei o quê. Eu falava, mas eu tô milionário, tá ligado? Uhum. Tipo, é uma besteira minha até, né, me colocar assim, mas era a minha maneira de defender e querer mostrar que aquilo, de alguma maneira, muda a vida das pessoas e que tem um caminho. É esporte, gente. Tipo, o Free Fire é esporte. Tipo,